was a secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. And she tied you to her kitchen chair, and she broke your throne, and she cut your hair, and from your lips she drew. Baby, I've been here before. I've seen this room and I've walked this floor. You know, I used to live alone before I knew you. And I've seen your flag on the marble arch. And love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. Hallelujah. Pai, feliz dia dos pais. Eu te amo muito, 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 muito. E obrigada por ser o melhor pai do mundo. Oi, paizinho. Eu espero que você tenha gostado da nossa pequena homenagem pra você no dia de hoje. Eu queria dizer que eu tô morrendo, morrendo, morrendo de saudades, morrendo de vontade de estar aí com vocês hoje na chácara. Mas eu tô aí de coração, tô sempre de coração. Eu te mando um abraço enorme. Hoje no teu dia, pai, eu queria te dizer muito obrigada por ser essa pessoa tão inspiradora, que me ajuda tanto e que é um mentor, assim, pra minha vida. Obrigada, pai. Não sei mesmo o que eu seria sem você. Muito obrigada por ser meu super grande exemplo e por ser esse paizão que eu amo tanto. Muito, muito obrigada. Te amo muito. E um feliz dia dos pais! And it's not a cry that you hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's a cold and it's a broken hallelujah. Hallelujah.